Olá pessoal, meu nome é Leonardo, tenho 18 anos e estudo aqui em NYU Abu Dhabi, nos Emirados Árabes Unidos, no Oriente Médio. Bom, eu escolhi estudar em NYU Abu Dhabi por três motivos principais. O primeiro, pela filosofia Liberal Arts, em que me permitiria ter uma experiência multidisciplinar. Segundo, pelo contato com diversas nacionalidades que eu teria dentro de um dos campos mais diversos do mundo, com mais de 115 nacionalidades. E terceiro, pela vivência internacional trazida pela rede global de NYU. A minha bolsa de estudos aqui em NYU Abu Dhabi é uma bolsa full ride, ou seja, ela cobre todos os custos durante a minha graduação. A aplicação para a bolsa de estudos é feita junto com a candidatura para a vaga dentro da universidade. Então, todo ano, assim que a NYU Abu Dhabi abre suas inscrições para a candidatura de vagas, ela também abre para a bolsa de estudos baseada em necessidade financeira. E, felizmente, essa bolsa tem uma duração aí de 4 anos, então toda a sua graduação é garantida assim que você ganha a sua bolsa. Devido ao fato dos Emirados Árabes ser um país relativamente turístico, os preços aqui podemos dizer que são um pouco salgados, mas o auxílio que a NYU Abu Dhabi oferece aos seus estudantes universitários é o suficiente para se sustentar. Além disso, os estudantes de NYU Abu Dhabi também podem ter a sua experiência profissional durante a graduação. Então, dentro da universidade, a maioria dos departamentos oferecem vagas de emprego para os estudantes universitários, além de que existem estudantes que têm oportunidades e conseguem estágios fora do campus, até mesmo durante os seus verões. Apesar da universidade estar localizada no Oriente Médio, ela ainda assim é considerada uma universidade estadunidense. Então, o processo de admissão daqui é muito similar ao que ocorre nas universidades dos Estados Unidos. Aqui, é necessário enviar histórico escolar, cartas de recomendação, personal statement, YNYU essay, testes de proficiência, testes padronizados como SAT, ACT ou até mesmo o Enem. Tudo isso é enviado através do Common App. Candidatos à bolsa de estudos por necessidade financeira também devem enviar documentos comprovando essa necessidade através do CSS Profile. Antes de entrar na universidade, os estudantes passam por uma semana introdutória, que é chamada de Marhaba, que em árabe significa bem-vindo, onde nós temos atividades para introduzir os estudantes tanto à vida universitária quanto à própria universidade, conhecer mais as facilidades oferecidas por NYU Abu Dhabi, entre tantas outras coisas. Das experiências pessoais que eu tive, uma das mais marcantes para mim foi, acima de tudo, o choque cultural. Primeiro, porque foi a minha primeira experiência internacional. Eu nunca tinha saído do país antes. Logo depois, foi o clima, que é completamente diferente e muito mais quente do que o do Brasil. O terceiro foi o sotaque. Então, ouvir pessoas falando inglês e vindo de diferentes lugares foi uma coisa que me assustou no começo, mas eu já estou acostumado. E também as vestimentas, que cada pessoa tem uma tradição, uma cultura diferente. Isso também é muito legal aqui. Então, definitivamente, essas foram as melhores experiências nesse meu começo de graduação. Minha dica para quem está interessado em NYU Abu Dhabi e quer aplicar para cá é, acima de tudo, conhecer a universidade, porque não é uma instituição muito conhecida entre os brasileiros. Mas a universidade possui vários portais na internet, várias redes sociais em que você pode conhecer mais sobre ela. Isso te ajuda muito a adereçar os seus interesses durante a sua graduação na YNYU ADS, por exemplo. Além disso, eu recomendo você entrar em contato com os brasileiros que estudam aqui. Todos estão muito dispostos a mostrar mais da realidade, que é estudar do outro lado do mundo.